O curso desta semana é sobre direito constitucional e as competências do judiciário brasileiro. As aulas são ministradas pelo professor Francion Santos. Ele fala dos entes federativos competentes para manter a organização do poder judiciário e muito mais. Você vê agora no Saber Direito. Olá, meu amigo estudante de Direito, você que está aí no conforto do celular acompanhando o nosso programa Saber Direito, né? Ao longo da semana, chegamos aí nessa sexta-feira para estudarmos o último tema, né? Afeto ao Poder Judiciário, né? Nós falamos ao longo dessa semana aí de diversas disposições constitucionais. Na verdade, a nossa proposta foi Poder Judiciário, Organização e Garantias Constitucionais, né? Especificar algumas situações aí constitucionais que estão afetas ao Poder Judiciário. E aqui no nosso último encontro, né, eu guardei justamente essa situação, digamos assim, um pouquinho mais detalhada, né, os detalhes para o nosso último encontro, né? Nós vamos falar nesse último encontro sobre a composição dos órgãos jurisdicionais do Poder Judiciário, aqueles que exercem funções jurisdicionais, né? Na aula passada eu comentei acerca do CNJ, falei como ele está composto. Na primeira aula eu falei sobre as atribuições do CNJ. Então, CNJ já é uma matéria que nós vimos, né? Você tem aí já um material bom sobre o CNJ. Eu não vou falar mais sobre o CNJ aqui. Nós vamos falar sobre Supremo Tribunal Federal, sobre o Tribunal de Justiça, composição tanto do STF como do STJ. Nós vamos falar também da composição dos tribunais regionais federais, tá? Dos TJs, né? A organização dos TJs, né? Dos tribunais superiores do trabalho, do Tribunal Regional do Trabalho, do Tribunal Regional Eleitoral, do Tribunal Superior Eleitoral e do Superior Tribunal Militar. Vamos falar das competências, né? De falar de uma forma geral das competências mais importantes desses respectivos tribunais, desses respectivos órgãos, né? A composição, né? E a forma de investidura, né? Principalmente lá nos tribunais superiores e no Supremo Tribunal Federal, né? Muita gente tem curiosidade, né? Como é que se faz, professor, para ingressar, né? Para fazer parte aí dessa carreira da magistratura? Os requisitos são constitucionais, nós vamos tratá-los, nós vamos comentá-los na aula de hoje, ok? E no começo da aula nós já temos um questionamento, uma ponderação. Então, olho na tela, vamos ver o que o nosso aluno aí perguntou para o professor na aula de hoje. O que são órgãos de convergência e órgãos de superposição? Inclusive, é uma matéria doutrinária, um entendimento doutrinário acerca da matéria. A doutrina vem classificando, né, vem dando, digamos assim, alguns nomes, né, vem atribuindo algumas nomenclaturas a determinados órgãos, né? Essa doutrina aí, né, é uma doutrina que você pode pesquisar lá no livro do grande professor de Direito Constitucional, Pedro Lenz. Ele comenta acerca dos órgãos de convergência e dos órgãos de superposição. Vamos lá, órgãos de convergência. O que, que seriam esses órgãos de convergência? E, gente, bem tranquilo, bem fácil, né? Parta da seguinte premissa: nós vamos ter órgãos cúpulas nas respectivas justiças, né? Principalmente nas justiças especializadas. Por exemplo, nós temos lá na Justiça Trabalhista, Tribunal Superior do Trabalho, né? Nós temos lá na Justiça Eleitoral, Tribunal Superior Eleitoral, e nós temos na Justiça Militar, o STM. Eles são denominados, junto com o STJ, né, e o Supremo Tribunal Federal, como órgãos de convergência. Por quê? Porque eles vão ter, no tocante à sua matéria, a última palavra, a última decisão. Porque a última decisão vai competir a esses órgãos no tocante à análise das matérias específicas, as análises das matérias de sua competência. Tá? Vamos lá. O que seria, então, um órgão de convergência? É aquele órgão responsável por dizer o direito afeto àquela matéria especializada do ramo no qual ele está inserido. Por exemplo, o órgão de convergência trabalhista é o Tribunal Superior do Trabalho. Por quê? Porque ele vai dizer, em última instância, né, quais são as regras a serem seguidas, qual o parâmetro, né, da justiça trabalhista, né, o que o tribunal está decidindo. Então, por isso, a doutrina convencionou e chamou esses tribunais, né, o Tribunal Superior do Trabalho, o Tribunal Regional Eleitoral, o Superior Tribunal Militar, bem como
o STJ e o Supremo Tribunal Federal, que aí também é um órgão de convergência, por quê? Porque cabe a ele dizer, né, a norma constitucional, dizer o direito no tocante às regras constitucionais em última ratio, em última análise, né, a última palavra no tocante às normas constitucionais, a guarda das normas constitucionais vai caber ao Supremo. Então, órgãos de convergência são exatamente esses daí. O Supremo Tribunal Federal, o Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal Superior do Trabalho, o Tribunal Superior Eleitoral e o Superior Tribunal Militar. Órgãos de superposição, e aqui ele vai trazer a doutrina convencional, né? São aqueles órgãos afetos à justiça comum, e aí na situação seria a cúpula da justiça comum, no caso o STJ, né? Porque ele vai dizer, tanto em âmbito federal como em âmbito estadual, claro, na justiça comum, aquilo que deve preponderar. É ele que vai uniformizar e pacificar o entendimento na aplicação da legislação lá na justiça comum. Então, a doutrina convencional chamou, né, o STJ de um órgão de superposição, né, porque cabe a ele pacificar e uniformizar o entendimento no tocante à aplicação da legislação federal. E, claro, o Supremo Tribunal Federal, também segundo o entendimento doutrinário, seria um órgão de superposição, porque além de disciplinar as situações constitucionais, é ele que orienta e vai uniformizar as decisões de todas as justiças, seja justiça comum, né, a parte inclusive das decisões proferidas pelo próprio STJ, bem como as decisões proferidas pela justiça especializada, né, pelos seus órgãos de última instância, TST, TSE e o STM. Então, os órgãos de superposição, segundo classificação doutrinária, são o STJ e o STF. Já os órgãos de convergência são os tribunais superiores, STJ, TST, TSE e STM, e mais o Supremo Tribunal Federal. Ok? Agora, o que nós vamos falar, professor? Nós vamos falar exatamente sobre a composição desses órgãos do Poder Judiciário. Nós vamos comentar acerca da composição do Supremo Tribunal Federal. E aí, essa matéria é muito interessante. Tá? É interessante também, inclusive aconselho que você pegue o seu caderno, você que está em casa, pega o seu caderno, vai elencando os principais dispositivos constitucionais que forem aparecendo aí na sua tela, né? Por exemplo, STF, coloca aí composição, aí você já vai colocar a composição na frente, forma de investidura, né? E eu vou falar sobre as competências, onde estão previstas as competências originárias e as competências recursais, para que você possa fazer uma anotação aí e deixe o seu caderno bem completo, né? Isso aí vai te auxiliar no seu estudo. Ok? Vamos começar a falar sobre o Supremo Tribunal Federal. Composição do STF. Atenção, minha gente. O STF, né, ele é composto por 11 ministros. Tá? 11 ministros, composição do STF. O pessoal até tem mnemônicos aí, a gente brinca muito nos cursinhos, né? O pessoal gosta de colocar alguns mnemônicos para poder entender acerca da composição. O pessoal brinca aí, STF, né? Somos um time de futebol. Né? E quantos jogadores tem num time de futebol? 11. Quantos ministros nós temos no STF? 11. Eu não preciso, se for te ajudar, pode utilizar aí essa situação, ok? Mas bem tranquilo, Supremo Tribunal Federal composto por 11 ministros. A forma de investidura, tá? Os ministros do Supremo Tribunal Federal são nomeados pelo Presidente da República após a respectiva aprovação por maioria absoluta do Senado Federal. Okay? Então, a forma então, de investidura, o presidente vai nomear após aquela arguição pública, aquela sabatina e aprovação por maioria absoluta do Senado Federal. Aí você vai me perguntar, professor, nomeou, ele tomou posse, já é vitalício? Sim, é com a posse, né, que se considera vitalício o ministro do Supremo Tribunal Federal. Quais são os requisitos para se ocupar o cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal? A primeira situação está prevista lá no artigo 12, parágrafo 3º, inciso 4 da Constituição Federal, ok? É um cargo privativo de brasileiro nato. Então, para ser ministro do Supremo Tribunal Federal, tá, o candidato, digamos assim, né, aquele que foi nomeado pelo presidente da República, tá, ele precisa ser brasileiro nato. Não há possibilidade de brasileiro naturalizado, né, se tornar ministro do Supremo Tribunal Federal. Essa situação está prevista, né, lá no artigo 12, parágrafo 3º, inciso 4 da Constituição Federal. Professor, tem requisito de idade? Tem. E aqui,
para você evitar ficar, digamos assim, decorando as idades, né? Eu até passo isso nas minhas aulas presenciais, é uma dica, vou deixar aqui para vocês. Nós temos uma idade mínima e uma idade máxima. A idade máxima para os tribunais será sempre a mesma, de 65 anos. A idade mínima vai variar, né? Ela vai, digamos assim, mudar de acordo com o tribunal. E aqui é de acordo com a instância, para ficar mais fácil para vocês. Lá na segunda instância, tá? Tenham em mente, segunda instância, os tribunais, TRF, tá? Os TJs, os tribunais regionais do trabalho, os tribunais regionais eleitorais, a idade mínima ali é de 30 anos. A máxima, você já sabe, de 35. Agora, quando você analisar a idade mínima lá nos tribunais superiores, né, no STJ, no TST, TSE e STM, a idade mínima é de 35 anos. Então, isso daqui é bem tranquilo, padrão, 35 anos a idade mínima. E no Supremo Tribunal Federal também a idade mínima para ser ministro do Supremo Tribunal Federal, 35 anos. Então, está bem tranquilo, fica a dica. Tribunais superiores e Supremo, 35 anos. Na segunda instância, nos tribunais, a idade mínima, 30. E a idade máxima, sempre 65 anos, independente das respectivas instâncias. Fica já a dica aí. Tá? Para vocês. Ele precisa ser cidadão, então ele tem que estar no gozo dos direitos políticos e tem que ter, segundo a Constituição Federal, artigo 101, notável saber jurídico e reputação ilibada. Competências, professor, do Supremo Tribunal Federal, do STF. O Supremo, ele tem as competências divididas em três: as competências originárias, competência recursal ordinária e a competência recursal extraordinária. As competências ordinárias do Supremo Tribunal Federal, previstas no artigo 102, inciso 1, alíneas de A a R. Competência originária, e aí você já sabe, porque ela vai ter início, ela se inicia lá no próprio STF, ok? Então, o próprio STF, né, vai ter a competência para apreciar aquela questão em primeira mão. Ela não vai subir para o STF através de recurso. Então, sempre que você analisar a situação e ouvir falar de competência originária, saiba que aquele processo vai ter início, ele vai se iniciar lá no próprio Supremo Tribunal Federal. Previsão, artigo 102, inciso 1, as alíneas de A a R. Só que o Supremo também tem competências recursais, ou seja, vai chegar ao Supremo através de recurso. Ele tem a competência recursal ordinária, está previsto no artigo 102, inciso 2, e ele tem também a competência recursal extraordinária, prevista lá no artigo 102, inciso 3. Importantíssimo, minha gente, comentei com vocês, né? O Supremo, ele tem uma função maior, ele é o guardião da Constituição Federal. Então, geralmente, situações do tocante afetas a recursos extraordinários, né, estarão versando aí sobre violações de normas constitucionais. É uma dica para você poder analisar a competência recursal extraordinária prevista no artigo 102, inciso 3 da Constituição Federal. Vamos falar sobre o Superior Tribunal de Justiça. É sobre o STJ. Tá? Professor, STJ, como eu já falei para vocês, né, ele é também denominado um órgão de convergência, um órgão de superposição. A doutrina convencionou, me chamando. Mas ele, o STJ, sua principal missão é pacificar o entendimento, a aplicação da legislação federal. Tanto que ele é a última instância da justiça comum, tanto federal como estadual. Vamos lá falar sobre a composição do STJ. Minha gente, o STJ é formado, tem na sua composição, é composto por, no mínimo, presta atenção, não é cravado, é no mínimo, 33 ministros. Aí você vai me perguntar, essa previsão é do artigo 104 da Constituição Federal. Vai me perguntar, professor, então há a possibilidade de se ter um número maior de ministros, né, no Superior Tribunal de Justiça, no STJ? Há a possibilidade, sim. O artigo 104 vem dizer que, no mínimo, ele será formado por 33 ministros, mas ele deixou aí bem claro, no mínimo, há a possibilidade, então, de se colocar 34, 35, 40, tá? De acordo com a necessidade. Tá? Então, é importante, no mínimo, 33 ministros. Tá? A forma de investidura lá no STJ, né? Os ministros do STJ são nomeados pelo presidente da República e os seus nomes são, claro, são nomeados pelo presidente da República depois de aprovados os nomes, né, lá no Senado Federal.
Então, o Senado vai fazer aquela sabatina, aprovou por maioria absoluta, o presidente da República vai lá nomear os ministros do STJ. E requisitos para se ocupar um cargo de ministro do STJ. Aqui, não vá cair em pegadinha, né? Professor, é só brasileiro nato? O cargo de ministro do STJ é um cargo privativo de brasileiro nato? Não. Cargo de ministro do STJ pode ser provido tanto por brasileiros nato como por brasileiros naturalizados. Tá? Privativo de nato é o cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal. Eu não tenho essa previsão lá de brasileiro nato apenas, né, apenas natos para o cargo de ministro do STJ. Então, atenção, tanto pode ser brasileiro nato como brasileiro naturalizado. A idade você vai colar com aquela dica, né? Cola comigo aí nessa dica. 35 anos a idade mínima. A idade máxima, nós já comentamos, você já está sabendo, de 65 anos. Tá? E aí diz que ele também tem que ter notável saber jurídico e reputação ilibada. Previsão, artigo 104 da Constituição Federal. Então, o artigo 104 vai trazer essa disposição aí para você do notável saber jurídico e reputação ilibada. Nós temos uma dúvida de um estudante aí de direito. Né? Vamos ouvir a dúvida do nosso amigo. No tocante à composição do STJ, também deve ser aplicada a regra do quinto constitucional? Minha gente, cuidado com essa situação, tá? Como é composto, né, o STJ? Diz a Constituição Federal, um terço são daqueles desembargadores oriundos do Tribunal Regional Federal, lá dos TRFs, né, vão para o STJ. Um terço, eles vão vir lá, virão lá dos TJs, tanto dos TJs estaduais como do TJ do Distrito Federal e Territórios. E aí vai ficar faltando um terço. E aí o que diz a Constituição Federal? Um terço dessas vagas serão providas por membros do Ministério Público e advogados. Aí ele fala, na forma estabelecida pelo artigo 94. Isso não quer dizer que um quinto das vagas lá do STJ será provido por membros oriundos do Ministério Público e da Advocacia. Não, então a regra do quinto, a regra pura do quinto constitucional não se aplica ao STJ, ok? A forma como aquele um terço vai ingressar no STJ, aí sim, o procedimento para a escolha dos membros do Ministério Público e da Advocacia, sim. Então, cuidado, isso vem, é uma pegadinha, digamos, pegadinha master, né? Principalmente para quem faz exame da ordem, né? Já caiu em vários em vários exames de ordem e em várias questões de concursos públicos, né? A regra do quinto se aplica ao TJ, ao STJ. Não se aplica ao STJ. A regra do quinto constitucional, aquela que nós estudamos lá na quarta-feira, se aplica aos tribunais regionais federais, aos TJs estaduais do Distrito Federal, aos tribunais regionais do trabalho e ao Tribunal Superior do Trabalho. O STJ, ele não tem um quinto constitucional. Ele vai ter aí um terço, digamos assim, um terço constitucional. Um terço das vagas do STJ será provido, né, pelos membros oriundos lá do Ministério Público e da Advocacia. Então, atenção a essa disposição, atenção a esse regramento. Né? Não vá aí fazer confusão. Regra do quinto, STJ não. A regra do quinto constitucional, TRFs, TJs, TRTs e TST, ok? Vamos então falar sobre essa composição do STJ e aqui eu vou falar para você aonde está prevista essa situação. Composição dos ministros, como eu falei, um terço de juízes, né, diz a Constituição, lá dos tribunais regionais federais, vão vindo os TRFs, um terço de desembargadores dos tribunais de justiça e um terço, aqui você pode dividir, né? Qual que é a metade de um terço? E aí, o pessoal, né, chega, fica nervoso, apreensivo. O professor de direito vai fazer a continha de matemática, né? Geralmente ele faz a conta errada, mas vamos arriscar. A metade de um terço, né, segundo um grande amigo meu de raciocínio lógico, é um sexto. Então, um sexto das vagas vão ser destinadas aos advogados e um sexto os membros do Ministério Público. Um sexto mais um sexto vai dar um terço. Então, um terço dessas vagas divididas entre advogados e membros do Ministério Público. Aí eles são indicados na forma do artigo, a forma de indicação vai obedecer, a forma de indicação, ok? Vai obedecer aquela regra do artigo 94, mas não se aplica a regra do quinto constitucional puramente ao STJ, porque lá nós não temos um quinto, nós temos um
terço, tá, das vagas providas advogados, membros do Ministério Público. Tá? As competências estão estabelecidas lá no artigo 105. O STJ também detém competências originárias, previstas no artigo 105, inciso 1. Tá? Ele também vai deter competências recursais, tá, que estão divididas em competência recursal ordinária, vai subir através daquele famoso recurso ROC, né, recurso ordinário constitucional, a previsão no artigo 105, inciso 2. E o STJ também detém a competência recursal especial, né, artigo 105, inciso 3. As situações que estão previstas lá, né, são hipóteses de recursos que subirão ao STJ, né, através de recurso especial. E aqui também é importante não fazer confusão, né, recurso especial para o STJ, recurso extraordinário vai para o STF. Tranquilo, minha gente? Vamos descer então nessa estrutura, vamos falar sobre a Justiça Federal. E aí, para falar sobre a Justiça Federal, vou falar novamente sobre os tribunais regionais federais que estarão lá na segunda instância. Atualmente nós temos 5 tribunais regionais federais. E aí, eu comentei, né, na primeira aula, né, a PEC criou, alterou lá o artigo 27, parágrafo 11 do ADCT, criando os tribunais da 6ª, 7ª, 8ª e 9ª região, só que essa PEC, né, teve seus efeitos suspensos em razão do julgamento da ADI, salvo engano, 5017, suspendeu os efeitos dessa decisão. Então, hoje, atualmente, eu estou com 5 tribunais, né, até decisão final, porque ainda não foi decidido de forma definitiva pelo Supremo Tribunal Federal, está pendente de decisão final. Enquanto não se decidir, né, nós temos hoje em funcionamento aí 5 tribunais regionais federais, um para cada uma região. Composição lá para esses tribunais regionais federais. Os TRFs são compostos, segundo a Constituição Federal, de no mínimo 7 juízes. E aqui TRF, né, fique atento, juízes não, são desembargadores, né? Nós temos aí uma situação de uma tecnia, né, constitucional, né, mas são, na verdade, desembargadores que estão trabalhando lá nos tribunais regionais federais. Inclusive, se você passar no concurso público, né, sempre vai tratar, né, os magistrados dos tribunais regionais federais como desembargadores, tá? Porque essa é a nomenclatura correta, mas a Constituição fala sobre juízes, né, que serão recrutados quando possível na respectiva região, né? E eles são nomeados pelo presidente da República lá no TRF. Tem que se observar, nós já comentamos, a regra do 5º Constitucional. Requisitos para o cargo: tem que ser brasileiro nato ou naturalizado. Então, tanto pode ser brasileiro nato ou naturalizado, né? A idade, professor, atenção, como eu falei para você, aqui nós estamos na segunda instância da Justiça Comum Federal. Então, a idade mínima não será 35 anos, na instância superior, sim. E na segunda instância, idade mínima, 30 anos. A máxima, nós já deixamos pacificado, sempre 65 anos de idade. Competências estão estabelecidas lá no rol do artigo 108, tá? A competência de maior destaque, é que eu posso falar competência, principalmente competência originária dos tribunais regionais federais, né? A competência de processar e julgar, na hipótese de crime de responsabilidade, aqueles magistrados que nós tratamos lá na aula passada. Então, fique atento às competências, o rol de competência estabelecido lá no artigo 108. Professor, essa Justiça Federal está, né, se distinguindo ali da Justiça Estadual por quem? Qual é o principal critério? Você vai levar, minha gente, para a sua prova, para a sua vida, para o que você for fazer. A Justiça Federal, leve sempre, eu vou ter a União participando ali daquele feito. A pior é a União como parte, como assistente, como oponente. Eu vou ter a presença da União, ou da União, ou de suas autarquias, ou das suas empresas públicas. Então, as causas afetas à União, preste atenção, à União, tá? A competência da Justiça Federal. Professor, o senhor falou de autarquias e falou de empresas públicas. E as sociedades de economia mista? Cuidado, né? Nós temos situações aí, né, principalmente sociedade de economia mista, o pessoal tem muitas dúvidas. Sociedade de economia mista, a competência, tá, o STJ já até sumulou essa matéria, é da Justiça Estadual. Por exemplo, o Banco do Brasil, competência para processar os feitos relativos ao Banco do Brasil, competência da Justiça Estadual. Cuidado, né, nós temos essa matéria, inclusive, sumulada. Então, você precisa ficar atento, empresas públicas, às autarquias. Ok? Aí sim, a Justiça Federal, sociedades de economia mista, não. Vamos falar sobre a Justiça do Trabalho.
na Justiça do Trabalho, a composição dos respectivos tribunais. Na instância superior lá da Justiça do Trabalho, nós vamos ter o Tribunal Superior do Trabalho, TST. Professor, quantos ministros nós vamos ter lá no TST? Gente, muita atenção, né? Nós vamos ter 27 ministros, togados e vitalícios, tá? 27 ministros togados e vitalícios. Atenção total a essa situação, né? 27 togados, né? E vitalícios. Tem mnemônico, professor? Tem dica? Tem, inclusive, foi um aluno meu que me passou essas dicas, né? Ele falou para você aprender, digamos assim, decorar a composição do TST, né? Ele até brincou, professor, tu pega 30, né, do TST, sem 3, dá 27, né? Então fica aí a dica, 30 sem 3, TST, 27 ministros. Aqui não é no mínimo, 27 ministros togados e vitalícios, né? Daqui a pouco eu vou comentar essa situação. Vamos lá, professor, como são escolhidos, né, a composição? Segundo a Constituição Federal, 1/5, né, desses ministros serão escolhidos dentre advogados com mais de 10 anos de efetiva atividade profissional e os membros de Ministério Público. Então, você já sabe, é o quinto, a regra do quinto constitucional que foi estabelecida lá na reforma do Judiciário, né, com a emenda a emenda constitucional número 45 de 2004, quase fugiu a emenda, o professor trouxe de volta, emenda constitucional 45 de 2004. Os demais, preste muita atenção, os 4/5 do total de 27 ministros serão escolhidos dentre juízes dos tribunais regionais do trabalho, né, oriundos da magistratura de carreira, indicados pelo próprio Tribunal Superior. E nós temos uma dúvida, né? Surgiu uma dúvida aí, nosso amigo aí, estudante de direito. Né? Olho na tela, vamos acompanhar a dúvida do nosso amigo. Desembargadores do TRT que ingressam pelo 5º Constitucional poderão ser ministros do TST através da cota destinada aos magistrados de carreira? Justamente o tema que eu fiquei ponderando, 27 ministros togados e vitalícios, né? Você viu, né, antes da pergunta, eu fiquei ponderando acerca desse tema. Gente, aqueles desembargadores que ingressaram lá nos TRTs pelo 5º Constitucional não poderão ingressar nessa cota dos 4/5, não. Eu preciso prover a vaga com membros da carreira, aqueles que fizeram concurso para juiz, ok? Aqueles que ingressaram não podem, a Constituição trouxe isso de forma expressa e essa matéria é recorrente, ela gosta de cair em prova. Então, vamos lá, no TRT nós vamos comentar, existe uma cota do 5º Constitucional, não é verdade? Desembargadores que ingressaram pelo 5º Constitucional, surgiu a vaga no TST, como é que eu vou prover? 4/5, 1/5 é constitucional, 1/5 constitucional, nós vimos isso daí, essa situação, se provida por membros oriundos do Ministério Público e da Advocacia, e aí vai me sobrar 4/5 das vagas. Eu vou poder pegar aqueles desembargadores do TRT que ingressaram pelo 5º Constitucional para que eles venham a se tornar ministros do TST? Não. Não posso. A carreira deles vai se encerrar ali justamente na segunda instância. Essa é a previsão constitucional. Você precisa estar muito, muito, muito atento a essa situação. Inclusive, nós já tivemos decisão, né, uma decisão de algo semelhante a isso daí, proferida pelo Supremo Tribunal Federal. Sabe por quê? Lá no STJ, no STJ você viu que 1/3 das vagas são providas por desembargadores, né, lá do TRF, e 1/3 desembargadores do TJ, né? O outro 1/3, membros da advocacia e do Ministério Público. Aí você vai me perguntar, e no STJ, professor, eu vou aplicar o mesmo entendimento segundo decisão proferida pelo Supremo Tribunal Federal? Não, eu não aplico esse mesmo entendimento do TST para o STJ. Ou seja, lá no STJ, há a possibilidade de membros que ingressaram pela cota do 5º Constitucional, sim, a virem a prover vaga lá no STJ, né? Aquelas vagas destinadas
aos desembargadores dos TRFs e dos TJs. Então, de repente, um membro do Ministério Público se tornou desembargador do TRF pelo 5º Constitucional. Há a possibilidade dele se tornar ministro do STJ, assim, segundo decisão proferida pelo Supremo Tribunal Federal. Mas esse raciocínio não se aplica lá no Tribunal Superior do Trabalho, porque a Constituição trouxe de forma expressa. Os demais, que são os 4/5, serão escolhidos dentre juízes dos tribunais regionais do trabalho, oriundos da magistratura da carreira. Então, precisam ser magistrados de carreira. Eu não vou poder escolher, na cota dos 4/5, os magistrados, tá, que ingressaram pelo 5º Constitucional. Professor, e na cota do 1/5? Eu posso escolher aqueles magistrados que ingressaram? Também não posso, porque agora eles são desembargadores. Eles não são mais membros do Ministério Público e nem membros da OAB. Então, por isso que eu falei para vocês, a carreira deles ali vai se encerrar na segunda instância da Justiça Trabalhista, lá no respectivo Tribunal Regional do Trabalho. Então, cuidado com essa situação. A investidura. Os ministros do Tribunal Superior do Trabalho são nomeados pelo Presidente da República, e aqui bem tranquilo, depois de aprovada a escolha pela maioria absoluta do Senado Federal. Requisitos. TST? Aí você já sabe. Pode ser tanto brasileiro nato ou naturalizado. A idade mínima é de 35 anos, né? TST, Tribunal Superior 35, a máxima é de 65 anos. E a competência, claro, as causas trabalhistas. A competência está disposta lá na Constituição, artigo 111A, parágrafo 1º da Constituição Federal. Vamos falar sobre os Tribunais Regionais do Trabalho, os TRTs. Atualmente, quantos TRTs nós temos, professor? Comentei com você lá no nosso primeiro dia de aula, na segunda-feira. Comentei com você que nós temos atualmente 24 Tribunais Regionais do Trabalho. Tá? Professor, o Tribunal Regional do Trabalho também observa a regra do 5º Constitucional? Observa sim. Tribunal Regional do Trabalho, né, nós temos que ter atenção. Nós temos sim a regra do 5º Constitucional. E a composição? A composição, segundo a Constituição Federal, é de no mínimo 7 juízes. Que, na verdade, TRTs são juízes, são 7 desembargadores, né, recrutados, quando possível, na respectiva região. A investidura, a Constituição fala que os juízes dos Tribunais Regionais do Trabalho serão nomeados pelo Presidente da República, tá? E aí, está na segunda instância. E aí fica a dica do professor. Tribunal Regional do Trabalho na segunda instância são nomeados pelo Presidente da República. Professor, o nome precisa ser aprovado lá no Senado Federal, como acontece lá no TST? Não. Não precisa ser aprovado. E fica a dica, minha gente. Mais uma dica fatal, né? O professor está dando as dicas fatais aí na aula de sexta-feira. Fica mais uma. Eu não tenho a situação da sabatina na segunda instância. Sabatina na instância superiores e lá no Supremo Tribunal Federal. Na segunda instância, eu não vou ter previsão constitucional para sabatina. Então, tá aí mais uma dica, né? Isso daí não vai estar expresso, de forma expressa, na Constituição. Você analisa os dispositivos constitucionais e aí você vai tirar essa conclusão. TRT, segunda instância, opa, na segunda instância, no seu organograma você já colocou lá, eu não vou ter a situação da sabatina no Senado. Então, lá no TRT, eu não tenho. Beleza? Mas a dica aí, filé, para você. Os requisitos para ser desembargador lá dos Tribunais Regionais do Trabalho. Pode ser brasileiro nato ou naturalizado, né? Ter mais de 30 anos, na segunda instância, e menos de 65 anos. E aí nós temos a regra do 5º Constitucional, tá? Vai ser aplicado 1/5 das vagas destinadas aos membros do Ministério Público e advogados que preencherem os requisitos lá do artigo 94, sempre, a regra do 5º Constitucional, sempre, tá? 10 anos de atividade, e para os advogados, né, 10 anos de atividade profissional e reputação ilibada, notável saber jurídico. Tá? Os outros 4/5, né, lá nos TRTs, como são escolhidos? Né, eles serão escolhidos mediante a promoção dos próprios juízes do trabalho, né, pelos critérios de antiguidade e merecimento. Competência, professor, da Justiça do Trabalho. Ela é prevista lá no artigo 114 da Constituição Federal. E aí o artigo 114, ele traz uma situação, pode até surgir uma dúvida, né, para vocês. Ele traz a seguinte situação. Compete à Justiça do Trabalho, 114, inciso 1. Vamos comentá-lo aqui. As ações, o processamento e julgamento das ações oriundas da relação de trabalho, abrangidos os entes de direito público externo e da administração pública direta e indireta da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios.
E aí o pessoal tem dúvida. Professor, então quer dizer que as causas de natureza trabalhista daqueles que prestam o serviço na administração pública direta e indireta está afeta a justiça trabalhista? Está sim. Ah, professor, então é a minha situação. Eu sou um servidor público estatutário. Na minha relação de trabalho estatutário, você é regido pelo estatuto, vamos colocar 8.112. Eu tenho um determinado direito previsto na 8.112 que foi violado, um pagamento de determinada verba que foi violado pelo meu órgão pagador, pela União, né, eu sou servidor público federal. Nessa situação aqui, professor, a competência para processar e julgar essa minha causa será da justiça trabalhista? Não, minha gente, cuidado. Justiça trabalhista, no tocante aos servidores públicos, tá? Seletistas, servidores públicos estatutários, as causas estão afetas à justiça comum. Então, você vai ficar com isso, é a dica para você não se perder na resolução aí das suas questões, né? Para você não se perder aí no seu exame de ordem. Você vai analisar o regime, se for um regime seletista, tudo bem, aí a causa está afeta à justiça trabalhista. Agora, se o regime daquele servidor, daquela relação ali, é um regime estatutário, a competência é da justiça comum. Que justiça comum, professor? Depende da situação, depende do regime. Se ele for um servidor público federal, justiça comum, federal. Se ele for um servidor público estadual, estado do Goiás, a competência da justiça comum, estadual do Goiás. Se for um servidor do Distrito Federal, regido pela Lei Complementar 840, a competência será do poder da justiça comum aqui do Distrito Federal. Então, você precisa analisar o regime dele. Se for um regime estatutário, justiça comum. Se for um regime seletista, a justiça trabalhista. Ok? Vamos falar agora sobre a justiça eleitoral. A justiça eleitoral, lá em terceira, lá na terceira instância, o povo não gosta dessa nomenclatura, na instância superior, né? Utilizar a nomenclatura correta, colocar a terceira instância não. Instância superior, né? Nós vamos ter o Tribunal Superior Eleitoral, né? Composição do Tribunal Superior Eleitoral, segundo a Constituição, de no mínimo 7 membros, né? 7 ministros nós vamos ter lá no Tribunal Superior Eleitoral. Como estão dispostos, divididos esses ministros? 3 serão eleitos dentre os ministros do Supremo Tribunal Federal. Então, 3 ministros do TSE são oriundos do STF. 2 serão eleitos dentre os ministros do STJ, né, também mediante voto secreto pelos próprios ministros do STJ. Então, os ministros do STF vão escolher aqueles 3 que vão lá para o TSE. E os ministros do STJ vão escolher 2 que vão lá para o TSE. Os outros 2 juízes, né, os 2 ministros, a Constituição utiliza a nomenclatura juízes, mas aí também nós temos uma tecnia, tá? São outros 2 ministros do TST, do TSE, serão nomeados pelo presidente da República. Aqui essa situação não trouxe a previsão de sabatina, tá? Dentre 6 advogados que serão indicados em lista sexta, né, vão ter notável saber jurídico e idoneidade moral, e eles são indicados pelo Supremo Tribunal Federal. A competência está lá no artigo 121 da Constituição Federal, tá? Ela diz que lei complementar vai estabelecer a competência lá do Tribunal Superior Eleitoral. Regras importantes, né? O presidente do TSE, né, você viu que nós temos 3 ministros que estão compondo aqui o TSE, que são oriundos do Supremo Tribunal Federal. O presidente do TSE, obrigatoriamente, vai ser um desses ministros. E o vice-presidente também. Então, o presidente e o vice, né, 2 cargos, dentre aqueles 3 que vieram de onde? Vieram lá do Supremo Tribunal Federal. Já o corregedor eleitoral do TSE vai ser um daqueles 2 que vieram lá do Superior Tribunal de Justiça, lá do STJ. Então, a regrinha aí importante para vocês. Presidente e vice, né? 2 dentre aqueles 3 que vieram do Supremo. E o corregedor, 1 dentre aqueles 2 que vieram lá do STJ. Nós agora vamos comentar sobre os tribunais regionais do trabalho. Eles estão aonde, professor? Eles estão lá na segunda instância, né? Tribunais regionais do trabalho é a segunda instância da justiça trabalhista. E aí, na nossa primeira aula, eu falei para vocês, nós temos atualmente 24 tribunais regionais do trabalho, né?
tribunais regionais eleitorais, né? Não é tribunais regionais de trabalho, não. Atualmente, nós temos os tribunais regionais de trabalho, nós temos 24. Os tribunais regionais eleitorais, nós temos um em cada estado e um no Distrito Federal. Então, vamos lá, recapitulando. Os tribunais regionais eleitorais, nós vamos ter um em cada estado e um no Distrito Federal. Tá? Não vou fazer bagunça lá com os tribunais regionais de trabalho, não, porque lá nós só temos 24 mesmo, TREs, é que nós temos um em cada estado e um no Distrito Federal. A composição é composto de 7 juízes, né? E aí tem a situação, né? 2 vão ser desembargadores do TJ, né? 2 dentre os juízes de direito escolhidos pelo Tribunal de Justiça, 1 juiz vai ser oriundo do TRF e 2 por nomeação do Presidente da República, dentre 6 advogados de notável saber jurídico e idoneidade moral, né, que são indicados pelo próprio Tribunal de Justiça. Quem elege o presidente e o vice é o próprio TRE. E o artigo 32 do Código Eleitoral, quem quiser pesquisar, artigo 32 do Código Eleitoral, diz que os juízes eleitorais serão os próprios juízes de direito em efetivo exercício. Olha só que interessante. Justamente aquela regra que eu comentei para vocês, os próprios juízes de direito, né? Então, lá nos estados e no Distrito Federal, serão os juízes eleitorais conforme regra estabelecida no artigo 32 do Código Eleitoral. Vamos falar, né, muita gente faz confusão sobre a justiça militar. E aqui, justiça militar é importantíssima para o nosso estudo. Por quê? Porque a justiça militar, como eu disse na primeira aula, você vai precisar diferenciar a justiça militar da União, a justiça militar federal, da justiça militar estadual. Tá? Então, faça essa diferença. Né? Nós temos os militares federais, né, aqueles que estão lá no Exército, na Marinha, na Aeronáutica, e nós temos os militares estaduais e os militares lá do Distrito Federal. Então, cuidado, cuidado. Tenho que dividir essa justiça militar. Vamos falar sobre a composição do STM. E como eu disse para você na primeira aula, o STM é a instância superior da Justiça Militar da União, da Justiça Militar Federal. Okay? Cuidado com o STM, Superior Tribunal Militar. Composição dele. Composição do STM, né, 15 ministros, né, vitalícios, sendo 3 oficiais, tá? Cuidado, 3 oficiais generais da Marinha, 4 oficiais generais do Exército e 3 oficiais generais da Aeronáutica, né? 5 são civis, dos quais 3 são escolhidos dentre advogados de notório saber jurídico e conduta ilibada, com mais de 10 anos de efetiva atividade profissional, né? 1 dentre juízes auditores e 1 membro do Ministério Público da Justiça Militar. Então, atenção a essa disposição, a essa composição Superior Tribunal Militar. Como é que vai se dar, então, essa investidura dos ministros, né? Desses 15 ministros do Superior Tribunal Militar. Os 15, ok? Não só os ministros militares, mas os civis também. Nós vimos que nós temos 10 ministros militares, né? 4 são do Exército, 3 da Marinha, 3 da Aeronáutica e 5 civis, né? Quem indica esses ministros? A indicação é feita pelo Presidente da República. Ele indica todos os 15 ministros do STM. Então, atenção à situação da investidura. Os 15 ministros são indicados pelo Presidente da República. Professor, há necessidade de aprovação pelo Senado? Ah, sim, a Constituição trouxe. Só que aqui fique esperto nessa situação. Geralmente, a aprovação é feita por maioria absoluta, mas aqui eu tenho uma situação diferente, né? Essa indicação ela é aprovada por maioria simples do Senado. Não é uma maioria absoluta, é uma maioria simples e lá eles serão sabatinados, né? Caso a indicação seja aprovada, cabe ao próprio Presidente da República nomear, né, os ministros do STM. Quais são os requisitos, então, para se prover o cargo de ministro do STM? Os requisitos são os seguintes, né? Precisa ser brasileiro nato ou naturalizado. Só que aqui nós temos um pormenor, temos que tomar cuidado com uma situação. Cuidado mesmo com a situação. Por quê? Brasileiro nato ou naturalizado. Essa situação de brasileiro nato ou naturalizado vai se aplicar aos civis. Por quê? Porque os ministros militares, 4 que vieram lá do Exército, os 3 que vieram da Aeronáutica e os 3 que vieram da Marinha, são oficiais generais. E aqui você já sabe,
o cargo de oficial das Forças Armadas é um cargo privativo de brasileiro nato. Então, cuidado com essa situação, ok? Os oficiais generais, cargos privativos de brasileiro nato, os 10. Os outros 5, aí sim, bem tranquilo. Tanto brasileiros natos como brasileiros naturalizados. Não que o cargo em si de ministro do STM seja privativo de brasileiro nato, não é isso. É que o cargo de oficial das Forças Armadas, esse sim é privativo, tá, de brasileiro nato. E assim, então, ele preencheu o requisito lá no início, sendo nomeado ministro do STM, ele já vai prover dessa forma, né, sendo brasileiro nato. É o brasileiro nato, aqueles 10 são brasileiros natos, né, por força do cargo militar que eles exercem. A idade mínima de 35 anos, né, nos tribunais superiores, a máxima de 65 anos. E aqui, para os ministros civis que são escolhidos dentre os advogados, é preciso ter notório saber jurídico, conduta ilibada e tem que ter mais de 10 anos de efetiva atividade profissional. Então, minha gente, cuidado com a composição aí do STM. Só lembrando, né, vamos reiterar a situação. O STM não tem competência recursal para processar e julgar feitos oriundos da Justiça Militar Estadual. Eu falei isso com você na primeira aula e vou reiterar aqui. Os ministros do STM, eles não vão julgar em sede recursal os feitos que foram processados e julgados. Ou pelos TJMs, né, na hipótese de se criar um TJM, ou pelos TJs, né, se o TJ estiver exercendo essa atribuição. Ele não tem competência para processar e julgar. A sua competência é para processar e julgar os feitos, os crimes militares definidos em leis, né, afetos aos militares federais do Exército, da Marinha e da Aeronáutica. E aí, na situação, na primeira instância da Justiça Militar, os feitos são processados e julgados pelos juízes militares, pelos conselhos de justiça militar, e sobem para o STM, que nessa situação nós não temos um tribunal intermediário. Ele vai funcionar aí como uma segunda instância, né? Mas é, claro, a instância superior da Justiça Militar, lembrando da Justiça Militar Federal. A última justiça que nós vamos comentar, né, a justiça estadual, justiça comum estadual, bem tranquilo. A justiça comum estadual, as competências são, e as composições são estabelecidas nos respectivos regimentos internos. Por exemplo, aqui no Distrito Federal, regimento interno do TJ, o atual que está vigendo, né, trouxe a composição de 40 desembargadores, né? Então, hoje, a Lei de Organização Judiciária trouxe essa situação. Então, é a Lei de Organização, perdão, a Lei de Organização Judiciária vai falar sobre isso e aí vai competir ao próprio órgão, através do regimento, dispor, né, se alinhando aquilo que está previsto, né, se amoldando ao que está previsto lá na Lei de Organização Judiciária. Então, a respectiva Lei de Organização trouxe a composição de 40 desembargadores aqui para o TJDFT. Aí você tem que analisar a respectiva Constituição Estadual e Lei de Organização Judiciária do próprio Estado para analisar a situação e ver acerca da composição dos respectivos tribunais de justiça, ok? Na aula de hoje, então, vamos fazer uma retrospectiva, um apanhado da aula de hoje. Nós falamos sobre a composição do Supremo Tribunal Federal, falei sobre a importância de se analisar os requisitos para investidura, né, lá dos ministros do Supremo Tribunal Federal, falei sobre a idade mínima para ser ministro, né, do Supremo Tribunal Federal, 35 anos, a idade máxima 65 anos, falei sobre os requisitos para o STJ. Falamos também sobre os requisitos para o TST, para o STM e para o TR, para o TSE, para o Tribunal Superior Eleitoral. Falamos sobre as competências de cada um desses órgãos, né, estão estabelecidas lá na Constituição Federal. Tá? Não comentei todas as competências, até porque o nosso tempo, né, não ia dar para comentar a competência por competência, mas eu elenquei aqui para vocês aonde elas estão previstas, né? O importante, o destaque, a composição e a forma de investidura nos respectivos órgãos. Deixo a dica especial acerca do quinto constitucional, que é um tema importante e gosta de cair em prova. Os tribunais que eu vou ter o quinto constitucional são os tribunais regionais federais, os TJs, os tribunais regionais do trabalho e o Tribunal Superior do Trabalho. Ok, minha gente? Com isso eu vou me despedindo, vou agradecer de antemão toda a equipe do Saber Direito pela oportunidade, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês, estudantes de Direito, né? Que possam aí lograr êxito nessa sua carreira, nessa sua jornada. Um abraço, até a próxima, valeu!
Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando tvjustiça.jus.br.